Eu tenho 12 segundos para lhe convidar, mas a vida inteira para lhe abrir os olhos. Se inscreva no meu canal, o link na descrição. De todos os nomes pelos quais Deus, o Pai, é conhecido nos universos, aquele que o designa como a primeira fonte e centro do universo são os mais frequentemente encontrados. O Pai primeiro é conhecido por vários nomes, em universos diferentes e nos diversos setores de um mesmo universo. Os nomes por meio dos quais a criatura designa o Criador dependem, em grande parte, do conceito que a criatura tem do Criador. A primeira fonte e centro do universo nunca revelou a si própria por um nome, apenas pela sua natureza. Se acreditamos que somos filho deste Criador, afinal, torna-se natural que o chamemos de Pai. Mas essa denominação vem da nossa própria escolha e advém do reconhecimento da nossa relação pessoal com a primeira fonte e centro. O Pai Universal nunca impõe qualquer forma de reconhecimento arbitrário, de adoração formal ou de serviço escravizador às criaturas inteligentes e dotadas de vontade dos universos. Os habitantes evolucionários dos mundos do tempo e do espaço, por si mesmo, devem, nos seus corações, reconhecer, amar e voluntariamente adorá-lo. O Criador recusa-se a exercer coação de submissão sobre os livre-arbítrios espirituais das suas criaturas materiais. A dedicação afetuosa da vontade humana de fazer a vontade do Pai é a dádiva mais bem escolhida que o homem pode oferecer a Deus. De fato, uma consagração assim da vontade de criatura constitui a única dádiva possível de valor verdadeiro do homem ao Pai do Paraíso. Em Deus, o homem vive, move-se e tem o seu ser. Não há nada que o homem possa dar a Deus a não ser a escolha de ater-se à vontade do Pai. E uma decisão como essa, efetivada pelas criaturas volitivas inteligentes dos universos, na realidade, constitui a verdadeira adoração que satisfaz muito plenamente ao Pai Criador, em cuja natureza o amor é predominante. Quando realmente vós houverdes tornado consciente de Deus, após descobrirdes verdadeiramente a majestade do Criador e houverdes experimentado e compreendido a presença do Controlador Divino que em vós reside, então, segundo vosso esclarecimento e de acordo com a maneira e o método pelo qual os filhos divinos revelam Deus, você encontrará um nome para o Pai Universal que expresse adequadamente o vosso conceito da primeira grande fonte e centro. E assim, em mundos diferentes e em vários universos, o Criador torna-se conhecido por inúmeros nomes, e todos significam a mesma coisa pelo sentido do relacionamento dos filhos com ele. Em palavras e símbolos, todavia, cada nome representa um grau, uma profundidade da sua entronização nos corações das suas criaturas de um determinado reino. Perto do centro do universo dos universos, o Pai Universal é em geral conhecido por nomes que podem ser considerados como significando primeira fonte. Mais além, nos universos do espaço, os termos empregados para designar o Pai Universal significam, com mais frequência, o centro universal. E mais além ainda, nesta criação estelar, como na sede central do vosso universo local, ele é conhecido como a primeira fonte criadora e centro divino. Numa constelação próxima, Deus é chamado de Pai dos Universos. Em outra, de Sustentador Infinito e mais para leste, de Controlador Divino. Ele tem sido designado também por Pai das Luzes, Dom da Vida e Todo-Poderoso Único. Nos mundos em que um filho do paraíso viveu em uma vida de auto-ortoga ou de doação de si próprio, Deus geralmente é conhecido por algum nome que indica um relacionamento pessoal de alguma afeição terna ou devoção paternal. Na sede da vossa constelação, todos se referem a Deus como Pai Universal, e nos diversos planetas do vosso sistema local de mundos habitados, ele é alternadamente
conhecido como Pai dos Pais, Pai do Paraíso, Pai de Avona e Pai Espírito. Aqueles que conhecem Deus por meio das revelações feitas pelos filhos do Paraíso, durante as outorgas de si próprios aos mundos, sempre cedem ao apelo sentimental da relação tocante que advém da associação entre a criatura e o Criador e se referem a Deus como nosso Pai. Num planeta de criaturas sexuadas, em um mundo em que os impulsos da emoção paternal são inerentes ao coração de seus seres inteligentes, o termo Pai torna-se um nome muito expressivo e apropriado para o Deus Eterno. Ele é mais bem conhecido, mais universalmente reconhecido no vosso planeta Urântia pelo nome de Deus. O nome que lhe é dado é de pouca importância. O que é significativo é conhecê-lo e aspirar a ser como ele. Os vossos profetas de outrora verdadeiramente chamavam-no de Deus Eterno e referiam-se a ele como aquele que habita a eternidade.